Olá, arteiros, sejam bem-vindos ao seu cantinho. Eu sou a Dai e hoje é dia de desenhar Pokémon aqui no cantinho dos arteiros, jogar o jogo Pokédraw, que nada mais é que desenhar Pokémons em 45 segundos. Mas tem um detalhe, hoje eu vou fazer todos os desenhos no mouse. Por que que eu tive essa ideia? Então já deixa seu like no vídeo e vem comigo. Let's draw! Ok, vou desenhar um Vulpix. O problema do mouse é que ele não tem uma sensibilidade de uma mesa digitalizadora ou a sensibilidade de um lápis no papel, certo? Certo. Então desenhar no mouse, ai, é um pouco sofrido. Ai, socorro. Não vai dar tempo. Não! Uma orelhinha, socorro, coitado. Vai ficar sem corpo, que dó. O meu Vulpix não tem as duas patas traseiras. Vamos ajudá-lo, dando like nesse vídeo. Um ratatá. Tá, vamos lá, ratatá. Ai, Dayana, vamos mais rápido, Dayana. A caudinha tem que desenhar a caudinha. É aqui. Ah, eu vou ter que fazer... Ah, não, vai ter que ser mais bagaceira. Se eu tentar ficar fazendo muito certinho, não vai dar tempo. Ah, socorro! Ratatá, ratatá. Uma Magikarp! Ok, estou fazendo uma coleção de Magikarp no Pokémon GO, porque eu quero evoluir a minha Magikarp. Não estou nem perto de conseguir o meu Gyarados. Vamos lá, Magikarp, vamos lá. Ai, meu mouse! Ai, meu coração! Poxa vida! Ó, ela não é nem vermelha nem laranja. Vai de vermelho então, tá? Foi o máximo que eu pude fazer em 45 segundos usando meu mouse, eu juro! Vamos draw a new Pokémon. Um Nidoran machinho. Ah, Nidoran! Você é muito gordinho, você é uma fofurinha. Nossa, esse ficou triste. Ficou muito triste. Ai, socorro! Ai, que dó. Ai, que dó. Ele vai ficar sem as patinhas. Que dó do meu Nidoran. Vamos, um novo. O Liptung. Vamos lá, Liptung. Ops, acho que eu estou pegando o jeito. Acho que estou pegando o jeito desse mouse. Não. Falsa ilusão, Dayana. Falsa ilusão. Esse mouse não te dá sensibilidade de traço nenhuma. Ele não te dá uma precisão que você precisa. Aí, vamos lá, Liptung. Opa. Vamos outro, quero outro. Um Articuno. Poxa, esse aqui, mas nem que eu ficasse 2 horas ia dar pra fazer ele inteiro. Até que não está tão ruim, não é mesmo? Eita. Vamos lá, querido. Vamos lá, meu Articuno lindo. Ai. Até que não ficou tão mal pra desenhar com o mouse, né? Vai, vamos que combinar que não tá tão ruim assim, tá? Vai. Ah, esse também não é difícil, né, gente? O Diglett, eu ainda não tenho ele em Pokémon GO. Vamos aqui, então. Aqui é o meu Diglett. Pena que não tem baldinho de tinta, né? Senão eu já pintava assim direto. Pelo menos deu pra dizer qual que é a cor de cada pedacinho já. Ainda ficou 2 segundos ainda que eu deixei passar. Vamos, mais um Bellsprout. Esse eu tenho no meu Pokémon GO. Ai, bichinho ficou torto. Bichinho ficou tortinho. Mas até dá pra reconhecer, vai. Eita que esse deu tempo. Eita que esse tá ficando melhor. Será que estou pegando o jeito de desenhar com este mouse? É, mais um rosinha pra boca. Aqui, aumentar os olhinhos. Ó, que fofo. Ah, que fofo esse Bellsprout. Vai, gente, daria pra reconhecer. Vai, confessa que dá pra reconhecer. Mais um desenho com o mouse. Magnemite. Vamos lá. Opa, que o meu círculo fica muito perfeito com o mouse, realmente. Lembrando, pessoal, que mouse não te dá precisão de traços. Para isso utilizamos mesa digitalizadora para desenhar no computador, não é mesmo? Sim. Porém, dá pra dar uma brincada, né? Dá pra dar uma brincadinha. Aí, ó. Dá pra reconhecer, pelo menos. Ah, Pikachu! Deixei meu Pikachu torto. Coitado do meu Pikachu, gente. Mas que dó. Eu que gosto tanto de tu, Pikachu. Você que até hoje não apareceu pra mim no Pokémon GO. Por que que eu não te peguei como Pokémon inicial, Pikachu? Não tive paciência pra te esperar, Pikachu.
mas acho que dá pra reconhecer, né? E esse foi o meu Pikachu com mouse em 45 segundos. Slowbro. Ah, esse é difícil. Ah, Slowbro, você é difícil pra fazer em 45 segundos no mouse. Tá, vamos pelo menos fazer o Pokémonzinho ficar reconhecível. Credo, gente, que coisa feia. Devia ter terminado no Pikachu. Tá bem. E esse foi mais um Draw a Pokémon in 45 seconds. Desenhando Pokémons em 45 segundos aqui no Cantinho dos Arteiros. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário, compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever aqui no canal caso ainda não seja inscrito. E se você é uma dessas pessoas que assiste o vídeo até o fim, se você está me vendo nesse exato segundo, comenta aqui nos comentários qual que é o seu time em Pokémon GO, caso você esteja jogando Pokémon GO, qual que é o seu Pokémon favorito. E é isso. Siga-me nas redes sociais. Até mais. Tchau, tchau.